Tio Chico, sei que você não gosta de consórcio, mas se a pessoa já tiver o dinheiro pra dar lance e pegar logo a moto? Pô, você não assiste mesmo, cara. Você não assiste mesmo a playlist do consórcio. Pô, cara, é aquela coisa. Uma coisa é a gente errar. Quem insiste é burro. Aí você... Eu acho que você é burro. Pô, cara, eu tô aqui mostrando as contas, velho. Eu fiz vários vídeos na playlist. Pô, vou te chamar de burrão mesmo, cara. Presta atenção. E eu não tenho problema de chamar inscrito de burro, não. É porque, pô, ele tipo, mostra aqui. Tô cansado de mostrar, velho, que consórcio não presta, cara. Consórcio não presta, irmão. E eu fiz um... Criança, eu falei baralho mesmo. Baralho, crianças. E aí, pô, velho, vamos lá. Se você fizer consórcio, velho, você só vai tirar a moto no lance. Se alguém der um lance maior, você tá ferrado. Se você quiser quitar a moto, o próprio consórcio, ele desaconselha você tentar quitar a moto. Por quê? Porque se você quitar a moto, der a quitação, você só vai tirar a moto por sorteio, se você for sorteado. Olha só, cara, consórcio não vale a pena em nenhuma hipótese. Eu tô te chamando de burrão, cara, porque eu tô aqui falando pra todo mundo, cara, consórcio não faça consórcio, não vale a pena. Aumenta o preço do boleto todo mês, cara. Baralho, meu irmão. Eu falei zorra, criançada. Aí o cara vem me perguntar se vale a pena. Pô, eu sei que não vale a pena, mas se a pessoa tiver o dinheiro pra dar o lance, PQP, meu irmão, zuta quilaril. Aí não tenho como dizer assim, ó, amiguinho, jogar pipoca, amiguinho, ó, eu vou só te chamar disso aqui, ó, velho. Pô, velho, eu sou também, porque eu tô aqui falando pras paredes. Aí, amiguinho, ó, amiguinho, pô, presta atenção, fi. Tô aqui falando um tempão, velho. Não vou responder, não. Compro, faz assim, vai lá, dá um lance nessa, vai. Criançada, eu falei zorra. Vai lá, faz aí. Vai, faz mesmo. Agora, quando você fizer, pode dizer que depois, quando você se der mal, diga que a culpa é minha. Tá bom? Vá. Faz mesmo. Faz assim, pega o dinheiro, entra no consórcio, vai lá amanhã, compra na mão do vendedor lá. Faz assim, ó. Eu, peraí, deixa eu fazer até com o nariz de... Eu, olá, vendedor da Honda. Eu sou... um cliente feliz, eu quero fazer um consórcio. Por favor, pega lá o contratinho que eu quero assinar logo o contrato, fazer um consórcio. Qual o seu nome, meu nome? Tá bom, vamos lá. Aí o cara vem lá, olha aqui o consórcio. Aí vai lá, onde é que eu pago? Aí você vai pagar. E aí o vendedor vai dizer, mas você vai pegar a moto rápido. Em um mês a moto chega até você. Aí fica esperando um mês. Aí vai lá, eu paguei o consórcio, eu tenho dinheiro pra dar o lance. Aí você vai pegar logo a moto. Tá bom. Aí você vai esperar o primeiro lance. Eu tenho dinheiro. Só que deram um lance maior. Deram um lance maior. Mas tudo bem, o mês que vem eu faço. Aí depois de 3 meses. Eu tenho o dinheiro que tá desvalorizando por causa da inflação. Eu precisei usar uma parte porque eu tô precisando. E aquele dinheiro que eu tinha, eu tive que usar. O vendedor, filho da mãe, disse que eu ia tirar um mês. Mas vamos lá. Ah, isso depois de 90 dias. Eu vou tentar mais uma vez. Ha. 120 dias depois. Eu tenho parte do dinheiro. Eu vou tirar a moto no lance. Eu acho que eu vou. 180 dias depois. E é
essa aqui é uma singela homenagem e agradecimento a todos os apoiadores e membros deste que é o pior canal do YouTube. Pessoal, muito obrigado. O nome de todo mundo tá aparecendo aqui agora e vai aparecer no final de todos os vídeos desse canal aqui. E se você gosta do conteúdo, quiser se tornar um membro ou apoiador, mas principalmente um apoiador, vai lá no apoia.se/ChicoSepúlveda. E se você quiser se tornar um membro, toca aqui nesse botão embaixo, seja membro. Muito obrigado.